De volta para uma conversa de peso hoje com o empreendedor da área gastronômica, Matheus Rosa. Aproveitei o intervalo, dei uma ligada lá para o Japa Boy, mandei vir aqui. Teleentrega mesmo é só o Japa Boy. Só o Japa Boy. Que empreendimento é esse? A gente falava um pouco do Tocha, ainda tem algumas coisinhas para a gente falar ali, mas o Japa Boy é o filho mais novo, né? É o filho mais novo, tá com 2 meses agora, né? Estamos falando de tendência sempre, né? Então, são algumas coisas que a gente percebe, uma curiosidade para ti. No Rio de Janeiro se vende mais teleentrega de comida japonesa do que pizza. Olha só. Né? Então, como eu estava falando, tu montou um sushi, veio vários outros, montou um hambúrguer. E a gente sabe que a gente empreende numa coisa nova, logo depois vão surgir outras. Né? Percebem o sucesso. E outra coisa, mas ser benchmark é melhor do que seguir o benchmark. E outra, como eu falei, também não sou o único. Né? A gente vê que o pessoal já estava fazendo, mas a gente melhorou o produto. Tem um site online para comprar, né? Funciona. O know-how do RAI já dá um suporte muito bom. Uhum. Né? Uhum. Então a ideia é que seja um negócio para franquias. Né? Já tem o estudo, vou montar outra em Porto Alegre, minha no caso, né? Não ainda. Tu quer botar uma exposição da marca no primeiro momento. Precisa, por isso, né? Eu estou agora meio que estruturando o negócio, ainda está em estruturação, né? Então, o segundo passo é colocar em Porto Alegre, né? Que seria o começo de uma... Tá, o conceito está muito bem feito, muito bem posicionado. Como é que está a receptividade das pessoas? Está boa, muito boa. As pessoas já têm essa mística, assim, diz que é um empreendimento, Matheus, eu quero conhecer, eu quero experimentar ele. Tu sente isso? Tem esse retorno? Eu vou te dizer que a ideia era começar o negócio sem identificar que era do Matheus. Sem saberem que era teu. Quero ou não, eu tenho um restaurante de comida japonesa e faço teleentrega também. Eu sou concorrente de mim mesmo. Então até muitas pessoas me questionaram quando a gente fez essa ação de marketing mandando para as pessoas. Pô, eu não ganhei, sabe? Então ficou uma coisa assim, que agora que identificaram que é do Matheus, eu fico assim, mas não foi por não querer te mandar, é que tu é cliente do RAI, tu entendeu? É, tu já é meu cliente, entendeu? Que nem a gente fala no marketing, né? Não que seja visto mal, mas sempre quer se agregar clientes novos, dinheiro novo, né? Uhum. A gente usa muito mais vezes essa palavra, não pega bem, mas é pro negócio em si, né? Então, clientes novos. Os clientes do RAI hoje já existem, até eu estava falando, muita gente não conhece o RAI. Tem aquela imagem que é um restaurante caro, mas é o mesmo valor de mercado. Ele é muito elegante, eu acho que as pessoas ainda confundem que aquilo que é muito bom, muito bonito, muito elegante, é caro, seja caro. Na verdade, o que é bom tem um preço destacado. Mas nem por isso um preço que tu não vai pagar, né? Pelo contrário, às vezes a gente come por um pouquinho menos, muito mal, né? Muito mal, enfim. Mas, come-se bem, eu fico muito feliz de vendo essa evolução do atendimento ao cliente, da percepção de que o cliente é a coisa mais importante que tem na tua empresa, o teu maior ativo. Com certeza. Né? Não tenho nenhuma dúvida. E eu sempre falo, eu não penso no lucro, eu tenho que pensar na longevidade. Né? O Hamburgo hoje tem bons estabelecimentos para se comer. E que evoluíram nessa parte da gestão, né? Gestão de pessoas, de recursos. Sabe? Tanto comida japonesa, marca, né? Tanto comida japonesa, certo? Eu acho que desenvolveu bastante a comida japonesa no Hamburgo. Então, eu considero, temos bons restaurantes. Desenvolveu, qualificou e está peneirando, né? É, isso aí. Está peneirando. Tu falou muito, né? Tu destacou bastante no começo da nossa conversa, a gestão de pessoas. Mas a gestão de marca é uma qualidade do teu trabalho também. É tu mesmo que cuida dessa gestão? Sim, a gestão... Sempre foi, mas eu acho que sempre foi voltado na qualidade de vender um produto bom, né, na satisfação do cliente. Tu é o criativo primeiro do teu negócio? E como eu falei para ti, eu sou o chato. Né? Então, desde o nome até o nome Japa Boy, fui eu... A criatividade é tua, a criação é tua. Tirei numa sacada um dia conversando com um amigo, montar um negócio de teleentrega. Ah, eu sou Japa Boy. Como aquela brincadeira no nome... E foi em cima da brincadeira, o nome mesmo. Japa Boy já fala todo o que é o negócio. Explica, né? Explica bem o teu negócio. As pessoas circulam entre os seus restaurantes, os teus clientes? Ou eles são clientes de um nicho de mercado? Cara, circulam, mas hoje tem uma satisfação muito grande
que no boteco a gente percebe que vai ver pessoas diferentes. Pessoas que a gente não frequenta, além das pessoas que frequentam. Mas abraçou um número muito maior de clientes, entendeu? Ele é um negócio de entrada pro segmento? Ele é um produto de entrada? Em Novo Hamburgo, hoje em si, acho que sim. Tanto que a gente estava conversando antes. O hambúrguer eu adaptei no boteco, em função de uma necessidade que eu percebi. Percebi que as pessoas iam lá, faziam happy hour e não voltavam de noite. Então precisavam de uma refeição, né? Tanto o copo de chopp congelado com hambúrguer, ele fechou todas. Hoje é um lugar que as pessoas vão para jantar, né? E conversar, né? Novo Hamburgo não tem muita cultura do happy hour, né? Não tem. E de alguma forma tu conseguiu construir um pedaço disso ou ainda é muito difícil? Teve que remodelar o teu negócio mesmo? Eu, happy hour eu tentei já desde colocar no Toast. Mas né? Acho que todo mundo tentou já, né? Todo mundo tentou. No Clericô, tudo mais. Hoje a gente eu tenho a satisfação de ouvir que, eu vou dizer, não é, senhores, amigos mais velhos um pouco, que tem um grupo boteco. Vamos lá tomar um chopinho no boteco. E também, coisa muito importante, eu acho, o negócio é a localização, né? Sabe, hoje ali estamos num centro, estamos central em Novo Hamburgo, ali na Maurício, né? Então, posso dizer que hoje o happy hour no boteco está funcionando. Principalmente no verão, né? Está funcionando. Um chopinho. Casa lotada? É casa lotada no verão. Casa lotada. Alegria da família. É. Maravilha. A gente, bom, tu como uma pessoa especialista em marketing, tu faz os teus 4 P's em diante, né? Sim. É. Quando a gente fala em praça, é um desafio teu buscar pessoas da volta também, ampliar a tua atuação, fazer eles virem no teu negócio? Daí sim a gente trabalha na mídia social principalmente, né? Eu acho que hoje o maior meio de comunicação, né, às vezes é a mídia social. Por quê? No meu ponto de vista, tem uma profundidade maior e está todo mundo conectado. Fala, né, da relação direta? Um diálogo franco, aberto, direto? Eu tento trabalhar assim, mas hoje muitos dias é o que a gente busca mais, a exposição do produto, né? Para as pessoas virem conhecer uma coisa que não conhecem ainda. E tanto, agora a gente pode estar falando um pouquinho contrário ao teu trabalho, tanto a mídia impressa como a mídia rádio, né? As pessoas estão mais, no meu ponto de vista, presentes na mídia social. É aquelas coisas, gostam de compartilhar o que estão fazendo. Certo. A ideia do Twitter, né? O Twitter hoje em dia nem é tão usado mais, mas se estou aqui comendo um hambúrguer, né? Estou aqui comendo um sushi, estou aqui no esporte, na família. Então, eu acho que é mais fácil de tu te comunicar através as pessoas falam de quem te curte, né? Eu vejo desse jeito, sabe? Que hoje é muito difícil tu identificar o que tu tem retorno em termos de publicidade. E aí quando tu faz uma campanha de Facebook, por exemplo, tu já faz ela regional, tu não faz só para Novo Hamburgo? Não, eu faço localizado principalmente em Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga e São Leopoldo, né? Que quer ou não, é onde que os clientes estariam. E esse retorno tem acontecido? Tem. Mas vocês têm clientes de outros lugares também, tu falou que vem cliente de Porto Alegre. Não, tem muita gente que vem de Porto Alegre, nós estávamos falando de Porto Alegre, né? Principalmente a gente tem o retorno do cliente, que ele, por exemplo, o cara vem no Toast, um restaurante desse em Porto Alegre, sabe? E isso é muito gratificante para nós, né? Para mim, para a equipe, né? Acho que são pessoas que buscam a experiência gastronômica maior, sendo que tem um universo em Porto Alegre de muitas opções, né? Porto Alegre é muito. Muito. Bom, é um universo completamente diferente do que o nosso aqui, não tem nenhuma dúvida em relação a isso. Como faz para esse universo chegar mais pertinho de ti? É oferecendo esse mix que tu tem realmente, ou é boca a boca que vai te... É tu contando o teu mix ou é as pessoas que falam bem do teu negócio?
o melhor marketing que a gente pode dizer é o boca a boca. É eu te referendo, vai lá. É. E eu posso dizer assim, tanto, principalmente, o marketing negativo. Sempre falo meus colaboradores. Uma pessoa falar mal do teu negócio repercute muito mais do que uma boa notícia. Né? Então, temos que trabalhar a satisfação do cliente o tempo inteiro. Mas o grande cerne da nossa questão é isso. Eu gosto muito de falar sobre, não só sobre comida, mas sobre empreendimento. Eu acho que as pessoas se desafiam a partir do momento que elas veem receitas de sucesso. Está aí um cara jovem, autoempreendedor. Evidentemente, quando tem sucesso no primeiro negócio, é muito mais fácil ter o segundo, o terceiro e agora o quarto. Né? Fica tudo muito mais perto, né? Fica tudo melhor. Mas ter sucesso no primeiro já não é uma coisa exatamente muito simples. E poder ter, chegar ao quarto negócio, bom, bacana. É uma grande realização essa. E, bom, tu tens colhido todos esses frutos, não preciso eu te dar parabéns e te elogiar por conta disso. E a gente vê que esses conceitos todos que tu tens, que tu carrega contigo, são realmente práticas no dia a dia do teu negócio mesmo. Né? Quais são os caminhos do teu negócio? Qual é o futuro dele? A gente falou um pouquinho dessa expansão, da possibilidade de expansão de franquias, por exemplo. De franquias do Japa, né? Eu, pessoa física, na verdade, eu tenho vontade de morar em Porto Alegre. Né? Então, eu acho... ou levar os negócios para Porto Alegre ou montar negócios novos, né? Não sei se vou manter os negócios aqui em Novo Hamburgo ou de repente vendê-los de alguma maneira assim. Mas a ideia hoje é fazer franquias do Japa. Né? Esse é o teu desafio normalmente. Por exemplo, eu tenho o meu know-how no RAI há 9 anos já. Então, é uma coisa que eu entendo nesse negócio, sabe? Então, posso dizer que eu quero estruturar franquias do Japa. Legal. Hoje é o foco inicial, né? Quando tu não vai no teu restaurante, aonde tu gosta de jantar em Novo Hamburgo? Conta, eu pergunto isso para todos que vêm aqui, tá? Não te preocupa, não é uma saia justa para ti. Eu quero que tu fale bem de um ou dois concorrentes teus, assim. Vou te dizer que eu não janto em Novo Hamburgo, eu janto nos meus restaurantes. Tu tem medo de ser reconhecido em outro lugar? Não. Eu sou sincero. Eu fui no Takeo já. Que eu acho um restaurante bacana. A gente percebe que foram clientes nossos que montaram um restaurante. Teve funcionário, já fui funcionário nosso que frequenta o restaurante. Não. Eu acho um bom sushi. Tá? Mas não precisa ficar preso na área de sushi. Vamos falar de galeteria, vamos falar de bife, vamos falar eu de. Eu tenho gostado de ir no Mamma Mia. Falou em galeta. Eu acho que veio uma proposta nova. Eu tenho gostado de ir no Mamma Mia. Eu acho melhor, posso dizer, não queria dizer, mas melhor galeta da cidade para mim hoje é lá. Legal. Muito bem. Não posso encerrar nossa conversa sem tocar nesse assunto que fez parte da tua vida mais dificilmente por um período e que hoje me parece bem contornado. Não sei se as pessoas que estão nos acompanhando perceberam, eu percebi depois que ele me comentou na nossa conversa, de que ele tem um problema de gagueira. Tá? Sim. Esse problema está superado, mas por muito tempo não deve ter sido fácil, né? O problema de gagueira começou a melhorar quando eu me... aceitei, gago. Às vezes, por exemplo, falar em gagueira, a gente já gagueja um pouquinho. Mas como eu estava falando para ti... Porque isso é um testemunho, né, Matheus? Sim. Tu me deu liberdade para te falar, pra falar sobre isso. Eu acho legal sacana, até, né? Entendeu? Eu acho que muitas pessoas passam por isso também, até às vezes alguma mãe... posso falar com ele, não tem problema nenhum. Muitas acham que a pessoa está nervosa por estar gaguejando. Na verdade, a pessoa não gagueja em função de estar nervosa. Existe um hormônio chamado dopamina. Esse hormônio, quando a pessoa gagueja, ele libera no cérebro. O que acontece muitas vezes a gente percebe, existe o nervosismo por antecipar a gagueira. Tu tá sentindo que aquele momento vai travar. O constrangimento, né? Como eu estava falando. Falar o nome na chamada, falar o presente, o T e o R, é muito difícil, sabe? Então, como eu estava falando, os discursos do rei. Pegam aquela percepção do cara na frente da plateia, exatamente o que uma pessoa que tem dificuldade de fala passa. Né? Então, acho... O rei que estava à frente da Inglaterra e que foi, foi na Segunda Guerra Mundial. E tu pode ver... O bastião ali da existência. E foi uma mensagem, aquele discurso dele no rádio, era guerra, que
motivou a população para saber da dificuldade do rei. O rei foi lá, deu a cara a bater e comunicou com o povo. E todo aquele discurso tem aquele alívio dele depois, poder ter orgulho também. E aí foi uma virada de chave. De ter ele, se comunicado. Né? Mas eu acho que a partir do momento que a pessoa se aceita como galo, perceber que isso é uma coisa normal e que a pessoa do outro lado quer te comunicar contigo, está torcendo por ti, a coisa fica mais fácil. Tu me perguntou antes como é que tu dá a volta na gagueira, né? O meu jeito, vocês perceberam, é falar mais devagar. Começa a pessoa a trancar, baixa um pouco, fala mais devagar, que a coisa flui mais fácil. Mas é um grande comunicador. Um exemplo de superação e um grande empreendedor. Foi um grande prazer conversar contigo, poder contar um pedacinho da tua história. E fico muito contente de estar aqui. Eu... Vida longa ou toast, para meu gosto, tá? Mas os negócios como um todos também. Tá bom, obrigado. Obrigado por estar aqui. Foi muito gostoso essa conversa aqui. E primeiro momento que o cara vai conversar comigo, né? Mas foi muito legal. A gente só não pode falar de futebol, porque daí a gente briga, né? Não, brincadeira. Só porque eu tinha um colorado. Mas né? Faz parte, né? Mas senão... um dos grandes pontos dessa tua vida foi a alegria de ter sido campeão do mundo. Foi. É, eu sei como é isso. Hoje, numa conversa de peso com o empreendedor da gastronomia, Matheus Rosa. Continue agora com a nossa Vale TV, com a nossa rede comunidade de televisão.